Ao ouvir isso, Jesus disse: essa doença não acabará em morte, é para a glória de Deus, para que o Filho de Deus seja glorificado por meio dela. Jesus usaria a experiência dolorosa dos seus amados para que em todas as épocas pessoas pudessem conhecer que Jesus tem poder para salvar, que Jesus tem poder para curar, que Jesus tem poder para ressuscitar os mortos. E então, quando a gente olha nessa perspectiva, o que significariam os 4 dias de sofrimento diante da salvação da aldeia inteira de Marta, Maria e Lázaro? De milhares de judeus que creram na mensagem do Evangelho porque Lázaro ressuscitou. De milhões e milhões de pessoas de todas as épocas, inclusive eu e você, que ouvindo a história de Lázaro, creram em Jesus como Salvador, Senhor e aquele que vai cumprir a promessa eterna de ressuscitar todos aqueles que morreram em Cristo Jesus na primeira ressurreição. Quando glorificamos a Jesus com a nossa vida, nossas experiências se tornam testemunhos da redenção de Deus. Cada vida, cada momento da vida que você está andando com Jesus, com coisas boas e ruins que estão acontecendo, onde o Senhor está no controle e dirigindo a tua vida, onde a glória de Deus está se revelando, Deus está escrevendo uma carta aberta, uma carta viva para todas as pessoas que conhecem você, do amor, do poder e da bênção do Senhor Jesus nessa terra. Eu sou essa carta viva, você é essa carta viva. Foi isso que o apóstolo Paulo falou: vocês são cartas vivas que Deus está escrevendo e anunciando a mensagem. E quando nós glorificamos a Jesus, nossa vida é testemunho, todo o tempo, no momento bom e no momento ruim. No momento bom, ele é testemunho do poder de Deus, que livra, que ampara, e no momento ruim, posso todas as coisas naquele que me fortalece. E no momento que parece que não tem jeito, ainda que pareça que não tem jeito, porque a morte se depara, eu creio na vida eterna. Então ninguém segura, porque há uma viva esperança que não pode ser roubada de nós. E essa é uma coisa preciosa que a gente precisa trazer na mente quando a gente está no meio das lutas e tribulações.